Quanto, voltando à palavra, já que o nosso companheiro falou no Correio da Rua de Coimbra, eu quero lhe dizer o seguinte, há bocadinho, não sei se acabei por dizer, o posto do Correio da Praceta Raul Lopes estava neste momento a fazer um terço do movimento que fazia há 10 anos. Possivelmente, não, o que originou que a proprietária daquele estabelecimento teve que despedir a funcionária porque estava a pagar-lhe o ordenado da reforma dela, professora, estava a pagar à funcionária porque os Correios não pagavam já aquilo que me pagavam quando eu lá estava. Portanto, é isso que é importante que se saiba. O Correio, neste momento, não está a pagar à funcionária, que dê para pagar uma funcionária que estava lá em cima. Quanto o Sr. Deputado João Simões falou no mercado e no fórum, isto deve ser a penúltima Assembleia que estamos aqui, continuo a dizer que nós, em Tomar, temos a sorte que temos também porque muito fizemos por ela. Possivelmente teria sido a nossa sorte, se aqui há uns anos, no tempo dos investimentos, tivesse aparecido alguém para investir no nosso mercado, que fizesse do mercado municipal, a nível do resto de chão, tudo o resto de chão, conforme eu sempre defendi, parque na cave e as lojas em cima privadas. É para isso que existe a propriedade horizontal. Nós teríamos tido uma sorte que era essa firma vir construir um mercado municipal. Nós não temos que ter medo dos investimentos, na minha ótica, dos investimentos privados. Os investimentos privados fazem falta. Se construísse a nível de todo o que é resto de chão, um mercado cave para os parques, um ou dois pisos em parque, não fazia mal nenhum. E acima lojas, cinemas, restaurantes, teria sido a nossa sorte. Mas também nós temos que a procurar. Agora já é tarde, agora já não há ninguém que venha investir em Tomar. Mas foi uma pena que nós às vezes somos miúpos e não agarramos as coisas porque temos medo dos privados. Os privados não fazem mal a ninguém. Esta é a minha ótica, é aquilo que eu defendo. E continuarei sempre a defender e que gostava de ter visto ali no mercado municipal, naquela zona, algo que atraísse gente para o nosso centro histórico. É isso que nós precisamos. Muito obrigado.